نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد عباد الله اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى أيها المسلمون تفرد الله بالخلق والتدبير والاصطفاء واختياره دال على ربوبيته تعالى ووحدانيته وكمال حكمته وعلمه وقدرته وقد فاضل سبحانه بين الأمكنة والذوات والأعمال والشهور والليالي والأيام فخير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم وأفضل الأعمال توحيد الله وإفراده بالعبادة وأشرف الشهور شهر رمضان وأعز الليالي ليلة القدر وأفضل الأيام يوم النحر وخير البقاع عند الله وأحبها إليه مكة قال عليه الصلاة والسلام والله إنك لخير أرض الله وأحب أرض الله إلى الله ولولا أني أخرجت منك ما خرجت رواه أحمد هي أم القرى وما سواها تبع لها أقسم الله بها إشارة إلى عظمتها فقال لا أقسم بهذا البلد ومع القسم سماها البلد الأمين فقال وهذا البلد الأمين مسجدها أشرف المساجد وهو أول بيت وضع للناس في الأرض مباركا وهداية للناس إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين قال أبو ذر رضي الله عنه يا رسول الله أي مسجد وضع في الأرض أول قال المسجد الحرام قال قلت ثم أي قال المسجد الأقصى Respeitosos irmãos, estimadas irmãs, propusemos-nos hoje a falar em relação à santidade e o lugar de destaque que Meca e Medina têm no Islã. Estas duas cidades que, por sinal, também têm dentro delas duas grandes mesquitas. As duas grandes mesquitas, caros irmãos, que também têm o valor e uma grande importância para o Islã e para os muçulmanos. E sugeri que falássemos um pouco em relação ao valor dos Haramain, dos dois lugares santos, porque sinto que às vezes nós, os muçulmanos, esquecemos-nos quando em vários tipos de conversa nós fazemos referência a Meca e a Medina de uma forma às vezes até pejorativa.
puxamos vários assuntos e acabamos nos esquecendo da santidade que estas cidades têm, da santidade que o Masjid al-Haram de Mecca e o Masjid al-Nabawi de Medina têm. E como forma de nos recordarmos, de nos recordar da santidade destas duas grandes mesquitas e destas duas grandes cidades, achei por bem que nesta ocasião pudesse partilhar alguns versículos e algumas palavras do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que mostram claramente o quão valiosos e santos e sagrados são estes locais, sejam estas cidades ou estas mesquitas. Caros irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala, ao criar-nos e ao criar a todos os seres, Allah subhanahu wa ta'ala elevou, deu graus elevados a alguns seres em relação a outros. Não são todas as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala, ou melhor, nem todas as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala estão no mesmo patamar. Não estão na mesma posição. Ou melhor, não têm o mesmo valor. Não há dúvida absolutamente nenhuma de que a pessoa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam entre os seres humanos é a pessoa mais próxima, mais querida de Allah subhanahu wa ta'ala. É assim que Allah subhanahu wa ta'ala fez, é assim que Allah escolheu. Allah escolheu entre todos os seres humanos as melhores pessoas, foram os profetas. Allah escolheu profetas e deu-lhes um grau muito elevado. Ninguém de nós pode se querer equiparar ao grau do profeta, seja ele quem for. Todos os profetas tinham um lugar muito elevado. Dentre os profetas, Allah subhanahu wa ta'ala também deu um lugar de destaque a cinco. Elevou de todos eles para um grau mais elevado cinco deles. Ulul azmi minar rusul, a saber, profeta Ibrahim, Musa, Ismail, Isa, Ibrahim, Musa, Ismail, Isa e Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Se olharmos para os locais que Allah subhanahu wa ta'ala criou na terra, vamos encontrar que Allah subhanahu wa ta'ala elevou Mecca, Medina e Jerusalém em relação às outras cidades e em relação aos outros espaços de terra. Se olharmos para o tempo, Allah subhanahu wa ta'ala decretou que dentre todos os dias do ano, o dia mais santo ou o momento mais sagrado é a noite do Qadr. E entre os meses, Allah subhanahu wa ta'ala escolheu o mês de Ramadan e assim por diante. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala deu destaque e elevou o lugar e a posição de alguns seres, de algumas criaturas suas em relação a outras. E falando muito especificamente destes dois locais sagrados, que é Mecca e Medina, e podíamos também falar do Beit al-Maqdis de Jerusalém,
Conforme consta no hadith do nosso querido profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que não está permitido a nenhum crente muçulmano empreender qualquer viagem que seja religiosa. Viagem no sentido de ir até a um sítio, até a um local santo, sagrado, com o objetivo de cumprir com orações específicas. Não existe nenhum sítio para que nós possamos viajar, excepto Mecca, Medina e Beitul Maqdis, que é Jerusalém. Portanto, isto para dizer, caros irmãos, estimadas irmãs, por exemplo, hoje nós vemos alguns pacotes que são feitos por algumas agências que dizem: vamos fazer Umrah em Mecca e vamos fazer Ziyarat em Medina e em Karbala, por exemplo. Ou vamos fazer Ziyarat, por exemplo, a Bagdad. E outros dizem: vamos fazer Ziyarat ao Cairo, no cabro do Imam Al-Hussein. Ora, fazer a viagem para Mecca para o cumprimento da Umrah e a visita ao túmulo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ou melhor, visita ao Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isso está dentro do quê? Daquilo que foi estabelecido, instituído na Sharia. Alguém que sai daqui e diz que não, eu quero fazer salat no Beitul Maqdis, Jerusalém. Está instituído no Sharia. Sim, porque ali a pessoa faz um salat, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que ganha uma recompensa muito acima daquilo que é o salat feito em todos os outros locais, em todos os outros masjids. Tem um sawab determinado. Então vamos à procura daquele sawab. Mas não podemos, estimados irmãos, caras irmãs, de nossa própria iniciativa, estabelecer um outro local, qualquer que seja. Seja um local, por exemplo, onde faleceu o profeta Ibrahim, um local onde faleceu, por exemplo, o profeta Ayub, e outros locais, nós dizermos que, bom, vamos fazer o salat naquele local, porque o salat naquele local tem mais valor. Não. Isso é da nossa iniciativa, da nossa criatividade. E não pode ser. Nós só temos que olhar para aquilo que Allah e o seu profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensina neste capítulo. Não podemos nós pensar, não podemos pensar que não, se o local para onde o profeta emigrou tem o valor que tem, então o local para onde o profeta, por exemplo, Ayub ou Suleiman emigraram também tem o mesmo valor. Não tem. Tudo isto para dizer, caros irmãos, que é importante nós nos mantermos naquilo que Allah nos ensina e o seu profeta sallallahu alaihi wasallam também nos ensinam a respeito daquilo que são os locais privilegiados por Allah subhanahu wa ta'ala. E neste caso, como eu dizia no princípio, que muitas vezes e em algumas conversas nós ultrapassamos os limites quando falamos, extrapolamos as conversas de outros assuntos e pusemos em causa a santidade dos locais sagrados instituídos ou estabelecidos no Corão e no Hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E não há melhor que nós nos recordarmos uma vez e outra em relação a este assunto. Quando olhamos, caros irmãos, para o Sagrado Al-Qur'an, encontramos um versículo no Surat Ali Imran, onde Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: "Inna awwala baytin wudi'a lin-nas lalladhi bi-Bakkata mubarakan wa hudan lil-'alamin." Na verdade, a primeira casa que foi estabelecida para a adoração de Allah subhanahu wa ta'ala na face da terra é essa que se encontra em Mecca. É uma casa abençoada. E é também a partir dela, o Ahudan lil Alamin, a partir dela onde emana a orientação, o Hidayat lil Alamin, para todo o universo.
E continuando, Allah diz: Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Nela, nesta casa, existem vestígios, sinais claros e evidentes que mostram e demonstram esta grandeza. Dentre eles, existe o maqamu Ibrahim, que é um dos sinais de evidência do que? Da grandeza de Allah subhanahu wa ta'ala. Este local onde Ibrahim alayhi salatu wassalam permaneceu há tantos milhares de anos, conservado, está conservado até os dias que correm, sem nenhuma alteração. E este é um dos sinais que Allah subhanahu wa ta'ala protegeu esta grande casa. Protegeu esta grande casa. E por isso Allah subhanahu wa ta'ala várias vezes jura. E quando Allah jura por algo, por qualquer das suas criaturas, está a mostrar a sua superioridade, está a mostrar a sua magnanimidade. Quando Allah diz: La uqsimu bihadha al-balad, eu juro por esta terra. Qual é essa terra? Mecca. E jura mais. Diz: وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ, e juro por esta terra segura. Allah subhanahu wa ta'ala não só tornou santa a terra de Mecca, mas também tornou Mecca uma terra segura. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ. No tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala diz para o profeta: acaso essas pessoas que se confrontam consigo, eles não pensam e não veem a graça em que eles vivem da segurança, em que as pessoas que vivem naquele limite pequeno de Mecca vivem em total tranquilidade? وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ مِنْ حَوْلِهِمْ. Entretanto, nas tribos ali circunvizinhas, as pessoas não têm nenhuma tranquilidade. Uns matando-se uns aos outros, enfim, outros sendo assaltados, outros isto, outros aquilo. Mas Allah subhanahu wa ta'ala garantiu segurança total para aqueles espaços que são Mecca e Al-Madina. Caros irmãos, por aquela terra passaram muitos profetas, e o primeiro dos quais, o profeta Adam alayhi salatu wassalam. E daí consta nas várias passagens, e uma delas narrada por Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, quando fala do significado do Arafa, ele diz que o Arafa significa conhecimento mútuo, conhecimento ou reconhecimento, ou reencontro. O reencontro. E por que chamar aquele local, foi conhecido aquele local por Arafa? Diz que não, porque quando Allah subhanahu wa ta'ala fez descer Adam e Hawa, alayhim as-salatu was-salam, para a terra, então fez-los descer em locais totalmente diferentes, distantes um do outro. Então, eles, na procura e na busca um do outro, sabendo que um está, o outro está na face da terra, o marido está na face da terra, a esposa está na face da terra, andaram, até que se reencontraram em Arafa. Daí que Mecca, caros irmãos, tem este significado de ser o local aonde, por onde passaram os vários profetas. E nós vamos ver também na história do Ibrahim alayhi salatu wassalam, do Ismail, e consta também de que Musa alayhi salatu wassalam e tantos outros profetas como Suleiman também passaram por quê? Por esta terra de Mecca, por ser uma terra sagrada. Por ser uma terra sagrada. Allah subhanahu wa ta'ala mandou-os, portanto, peregrinar para essas casas. E por aí, por esse lado, Ibrahim alayhi salatu wassalam faz um dua e diz: Faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim. Ou Allah, faça com que os corações das pessoas, dos crentes,
estejam inclinados, Tahui quer dizer inclinados para esta terra e para os residentes desta terra. Faça com que os corações dos crentes estejam inclinados para esta terra. Daí que os crentes muçulmanos, em todos os momentos das suas vidas, eles têm o seu pensamento: quando é que chega, inshallah, a minha vez de eu poder pisar as terras que foram pisadas pelos santos profetas, pelo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? E por que não? Porque quando é que chega a vez de eu também visitar esta primeira casa que Allah subhanahu wa ta'ala mandou construir na face da terra como masjid, como local de adoração exclusiva a Allah subhanahu wa ta'ala? Abu Dharr radiallahu ta'ala anhu perguntou: Ya Rasulallah, qual foi a primeira mesquita que foi erguida na face da terra? O profeta sallallahu alaihi wasallam respondeu para ele e disse: Al-Baytul Haram. Al-Baytul Haram quer dizer a casa sagrada, que é Mecca, é conhecido por Al-Baytul Haram. Depois, qual foi a segunda mesquita que foi erguida para a sua para a adoração de Allah subhanahu wa ta'ala? Ele diz: Al-Masjid Al-Aqsa, a mesquita de Jerusalém. Portanto, estes locais têm uma relevância, têm uma importância muito grande, e nós temos que ter isso em mente e nos nossos corações, e criarmos o amor para com estas casas e para com estas terras. E criarmos esse amor não é algo que nós temos que fazer porque, enfim, por nossa iniciativa própria. Não. É porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele próprio fez um dua e diz: Allahumma habib ilayya al-madinata kama hababta ilayna Makkah aw ashadd minhu. Oh Allah, incuta em nós o amor para a cidade de Medina do mesmo modo que incutiste em nossos corações o amor para com a cidade de Makkah, aw ashadd minhu. Ou mais do que isso, que o nosso amor para com Medina seja ou igual ao amor que nós temos por Mecca, ou mais do que isso. Portanto, criarmos o amor, caros irmãos, com estas cidades, com estes locais sagrados, é acto instituído legalmente no Islã. Infelizmente, hoje temos pessoas que cultivam um ódio muito particular à Mecca e à Medina, particularmente. E cultivam também ódio com as gentes de Mecca e de Medina, de tal sorte que as pessoas vão até Mecca e Medina, aqueles que ainda reconhecem a sua santidade, viajam e vão até Mecca e vão até Medina. Entretanto, porque nutrem um ódio com as pessoas de Mecca e de Medina, simplesmente dizem que não, nós não podemos fazer salat atrás destes imamos. Simplesmente porque, por serem o quê? Por serem de Mecca e de Medina. Nós não podemos fazer o salat atrás delas. Então, estas pessoas o que é que fazem? Fazem os seus salates estando em Mecca e em Medina, nos seus hotéis. Perdendo desta forma aquela grande recompensa que o profeta sallallahu alaihi wasallam anunciou quando se fala do salat feito no Masjid al-Haram, na mesquita de Mecca. Quando ele diz: Ta'adilu akthara min mi'at alf salat. Que um salat só feito no Masjid al-Haram é superior a 100 mil salats feitos fora deste Masjid. Exceptuando o quê? O Masjid al-Nabawi e o Masjid al-Aqsa, que também têm o seu valor. Quando falamos do Masjid al-Nabawi, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Salatun fi masjidi hadha أكثر من ألف صلاة
fi ghayriha min al-masajid. Um salat nesta minha mesquita, referência a Medina, ela tem o valor de 1000 salats mais, 1000 vezes mais o valor do que o salat feito onde? Em outras mesquitas, exceto Masjid al-Haram e Masjid al-Aqsa. E assim por diante. Entretanto, muitos de nós que cultiva ou não têm a noção do valor destas terras e destas mesquitas, cultivam um certo desdém, ódio, rancor, seja aquilo que for, que lhe impede de o quê? De ir tirar este proveito. Estou em Medina, deixa-me fazer o salat aonde? Na mesquita do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de modo a ganhar este sawab. Estou em Meca, deixa-me fazer este salat, um salat, de modo a ganhar o valor multiplicado por 100.000 vezes deste salat. Então, perdemos muitas vezes, caros irmãos, estimadas irmãs, estes grandes valores. Porquê? Porque, por vários motivos políticos, económicos, todas essas conversas que nós fazemos, que depois começam a corroer a nossa espiritualidade até o ponto de falarmos mal, até o ponto de dizermos mal de locais que Allah subhanahu wa ta'ala santificou, e o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam também falou em relação a eles. Em relação a Medina, é importante que faça referência talvez a mais dois hadiths. Um deles, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: Al-Madina tu haramun. A cidade de Medina é um local santo, sagrado. Min ayrin ila thawr. Portanto, a partir da santidade de Medina, os limites são o Ayr e o Thawr, que são duas montanhas que estão, portanto, que ladeiam a cidade de Medina. E por outro lado, a Medina, pelo lado do Ocidente, pelo lado do Oriente, ela é limitada por duas planícies cobertas de rochas, chamadas por Harra, tanto a Harra da ocidental e a Harra oriental. O espaço que está entre estas duas montanhas e estas duas planícies, todo esse espaço faz parte do Haram, é a parte santa, é a parte sagrada de Medina. Ora, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: "Faman awa, faman ahdatha hadathan." Quem cometer um pecado ou um crime dentro deste espaço sagrado, ou awa muhdithan, ou apoiar alguém que esteja a prevaricar qualquer tipo de pecado ou transgressão, fa inna alayhi la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Essa pessoa estará debaixo da maldição de Allah, dos seus anjos e dos crentes até o dia do Qiyamah. La yuqbalu minhu sarf wala adl. E para essa pessoa não será aceito nenhum tipo de o quê? De escusa, e nem se terá nenhum perdão. Por quê? Por causa de cometermos, dentro dos locais santos e sagrados, cometermos pecados ou transgressões. Por isso, caros irmãos, quando nós vamos para estes locais, temos que ter a noção e a mente de que estamos a entrar para locais sagrados, e por isso todo o tipo de atitudes, comportamentos que são contrários àquilo que atrai a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala devem ser deixados fora destes locais santos e sagrados. Muitas vezes nós vamos lá e começamos a fazer ribat um do outro, porque não nos encontramos aqui, estamos todos a correr. Quando chegamos lá, é um espaço nobre para fazermos o quê? Trocar notícias e tal, falando mal deste, falando mal daquele. Mas não só nos contentamos com isto, como também continuamos e acabamos falando mal de que aquele imam do Haram é isto, aquele sheikh é aquilo, aquele outro é aquele outro, e assim por diante. Isso, caros irmãos, é mau e tira-nos muito mérito da nossa estada naqueles locais. Em relação a Medina, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz ainda: "Inna al-imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha." Diz que nos últimos tempos,
o imã vai enfraquecer em todas as partes do mundo. As pessoas vão perder imã. Vão enfraquecer o seu imã, até o ponto de muita gente perder o seu imã. E as pessoas com imã, o que é que vão fazer? Vão todas elas fazer um esforço para acorrerem até a cidade de Medina. Toda a gente vai querer ir para a cidade de Medina. E para a cidade de Medina, porquê? Porque somente naquele espaço é que haverá proteção de Allah em relação ao imã das pessoas. E diz, como a cobra sai da sua toca, anda, e de repente, quando ela tem uma ameaça, vem a correr e volta na mesma toca. O imã começou em Medina, espalhou-se para todos os cantos do mundo, e quando este imã ficar em perigo, também vai recolher-se, não é? Para a cidade de Medina. Innal Medina... Caros irmãos, na verdade a cidade de Medina tem este valor. No dia do Qiyamah, quando começarem os estremecimentos da terra, como um dos grandes sinais da proximidade do Qiyamah, dois locais não sofrerão estremecimentos. As pessoas estarão livres, estarão em paz e em segurança, Meca e Medina. Caros irmãos, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dizia aos seus companheiros: "Sayuftahu al-Sham, wa sayuftahu al-Rum, wa sayuftahu al-Furs." Nós vamos conquistar no futuro Sham, que é os lados do norte das Arábias, a Síria, que na altura estava debaixo do Império Romano, Furs, debaixo do Império da Pérsia, portanto o Irão, aqueles lados todos. E o profeta deu a boa nova aos seus companheiros que nós conquistaremos estas terras todas. E as pessoas, ao chegarem lá, e neste caso os sahabas, chegaram e conquistaram de facto, vão encontrar condições muito boas, boa vida, temperaturas amenas, frescas, melhores condições económicas, tudo isso. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz que as pessoas vão encontrar tudo isso lá. Entretanto, ele diz para eles: "Wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun." E a cidade de Medina, apesar de todas as dificuldades que se vive dentro dela, por causa das temperaturas e outros tipos de desafios que eles tinham nessa altura, diz que a Medina continuará a ser melhor para eles. A sua permanência ou a vivência dentro de Medina será muito melhor para eles se eles de facto soubessem isso. Se eles conhecessem o valor de Medina, haviam de dispensar essa boa vida desses outros locais para onde eles emigrarão ou terão emigrado. Caros irmãos, o assunto é muito mais, portanto, profundo, e há muitos outros hadiths que podíamos aqui, portanto, partilhar, mas penso que estes são suficientes para mostrar a santidade destes locais. Inna Allah harrama Mecca yawma khalaqa as-samawati wal-ard. Allah tornou santas estas terras, Mecca, Medina, Beitul Maqdis, ila yawm al-qiyamah, até o dia do Qiyamah. Portanto, não existe alguém que nos possa vir dizer agora que não, elas eram santas no tempo do profeta. Hoje já não são mais santas, porque tem aquele imam, tem aquele outro, não sei quem, ou tem aquele outro dirigente. Não. Se alguém, seja ele dirigente, ou seja quem for, que estiver a praticar alguma transgressão, ele já tem o hadith dele, não é? E terá a consequência dele. Mas estas terras, estes locais santos e sagrados, permanecerão sagrados até o dia do Qiyamah. Não podemos nunca tirar o mérito. Por mais que queiramos, isso nunca vai acontecer, pois elas estão sob proteção de Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb.